A lei de licitações tem 20 anos e define regras para as compras e contratos da administração pública. Até hoje, já recebeu 80 alterações. Pelo menos 500 projetos no Congresso tratam do assunto. A proposta apresentada pela senadora Cátia Abreu tem 176 artigos. Não deixamos de ouvir ninguém. Nós teremos oportunidade em outras comissões de fazer as emendas, de contribuir até chegar ao plenário do Senado. A proposta revoga a atual lei de licitações, a lei do pregão e a que trata do regime diferenciado de contratações, o RDC. Incorpora grande parte da legislação atual, mas oferece novas opções ao gestor público. O texto simplifica as modalidades de licitação, que hoje pode ser realizada por meio de tomada de preços, carta-convite, leilão, concurso, concorrência e pregão. A proposta acaba com os dois primeiros e muda o conceito de pregão e concorrência. Quando for obra governamental, quando for produto especificado por governo, nós daremos, será o menor preço. Então a creche é R$ 1.900, meu lance será R$ 1.850. E quando for produto tabelado por mercado, igual remédios, aí a empresa poderá dar o maior desconto. O relatório também amplia os casos em que a licitação pode ser dispensada e aumenta os valores para a contratação direta. Para obras e serviços, o valor passa de 15 para 150 mil reais. Para outros serviços e compras, o valor aumenta de 8 para 80 mil reais. O relatório da senadora Cátia Abreu ainda prevê o fornecimento contínuo de materiais e compras sob encomenda. Também permite ao gestor indicar a marca do produto a ser licitado. Um dos pontos considerados mais polêmicos é a questão do critério de escolha da empresa, que privilegia, em alguns casos, a qualificação técnica do serviço ou a qualidade do produto em vez do preço. Tem casos que não há discussão, o menor preço é o melhor caminho. Mas existem casos que nem sempre o melhor preço é o melhor para o cidadão, é o melhor para a sociedade.